Vamos, aventureiro!
Daniel deu a ideia, é tudo nosso. A vida tem seus métodos de calma. Se liga na vai pista com calma, você vai chegar. Não vai nada. Desiste, desespera contra a calma. É, e sem ter calma, nada você vai encontrar. A vida em seus métodos. Se liga, maluco!